Que emoção é essa, hein? Falou o fofão. Meu Deus, minha gente. Os cachorros estavam aqui e eles não estão com bicho, minha gente. Caçaram um bicho que esse cachorro medonho, olha. Vou nem mostrar. Já comeram a metade do bicho, um coati. Menino, esses cachorros, vocês veem quando a gente chega em casa, às vezes, chega aqui, eles estão no meio do mundo. Ó, o Chica tá com as beiras do E arranhada. De caçar, menino, de caçar. Olha pra isso, as orelhas tudo arranhada. Caçando, menino, caçando. Eita, os cachorros, os cachorreiros. Tudo caçando, menino. Pegaram, foi um bicho, veio mais mostrar a nós. Já vem neguinha com bicho na mão, na boca pra mostrar a nós. Um coati. Sei não, viu? Olha, o bom é que eles não pegam os bichos de casa, as galinhas. Eles não pegam. Mas qualquer bicho bateu num sítio. Menino, tem hora que a gente tá em casa, de repente esse cachorro sai latindo, correndo. Ele sente os bichos longe. Ele sente. Qualquer bicho do mato bateu num sítio, eles pegam. Agora veja a inteligência dele, que sabe que os bichos de casa não é pra pegar. Os gatos, as galinhas, eles não pegam. É porque os negão dela, meus pessoal, você tá sendo cachorro mesmo. Que não é cachorro da rocha, não é cachorro do mato. Bora sim, bora. Já vem a nininha com o rabinho pra cima, já vem um velhinho torto. Cadê a menina da vida dela, meus pessoal? Cadê as meninas mais fofas da vida dela, meus pessoal? Cadê? Cadê as menininhas mais fofas da vida dela que vem encontrar ela com esse rabinho pra lá cima? E esses olhinhos, chuchu. A coisa mais fofa da vida dela, hein? Cadê a menininha dela? Cadê? Ficou com vergonha, foi? Como assim? Como assim, sim? As menininhas da vidinha dela, sim. E cadê o tortinho, meus pessoal? Tá vindo ali o tortinho. O veinho dela. E cadê o veinho dela, meus pessoal? Cadê o veinho dela que vem todo tortinho? Sim, o veinho dela, sim. Eita! Eita, alegria do velho! E cadê aquela rajada, meus pessoal? Cadê aquela rajada, meus pessoal? Cadê? Todo mundo se levanta pra vir encontrar ela, hein? Todo mundo se levanta pra vir encontrar ela, hein? Gosta de sombra, viu? Isso aqui gosta de sombra e terreiro limpo. Eita, com a turma aqui, ó. Encosta nele com força. E o velhinho no pé. Olha a hora de alimentar essa turma. O Chico ainda tá deitado, Chico. Peraí, viu, Chico? Já chega comida aí pra ti. Aqui eu tenho pra tu, Chico Ré. Mas aqui estão tudo querendo comer. Chico Ré e Bebelote. Chegou a família de Maria Bonita. Chico tá deitado ainda, ó. Boa vida de Chico. É a segunda, segunda rodada, segundo balde. Aí ele já sai ralando com os pequenininhos também. Tem um monte de pequenininha lá. Pequenininho tudo contelado. É pequenininho de lá, pequenininho de cá. A gente chega a se deita. Já vim botar verde pra essa turma. O Alan já tá vindo ali com a bacia de ração. E as pequenininhas, já tá nos terrenos alheios.
Tu passou por aonde? Ó, minha gente, o veneno que aqui faz, né? No instante seca. E o pivetinho, hein? E os pivetinhos da ulê armada, hein? Outra pichotinha tá ali no meio dos grandes. E Belo é comendo e gritando. Eita, Bela ferreada. Gente, assim dá mais trabalho. Sabe que a gente tem que manter, mas também é mais tranquilo. É mais tranquilo porque a gente mantém o controle. A gente chega... Assim, quando chega, a gente bota alimentação e a gente passa o dia todo botando verde. E ração, que também é um gasto a mais, mas é mais tranquilo. Melhor do que dar fim às bichinhas, né? E o neguinho fica assim atrás de mim, ó. Tá o dia todo. Eu tô preparando aqui o suprimento, que a ração também tem que ser muito nutritiva. Ó, o sal, que é pra ele beber água. Olha esse sal, minha gente. Foi quanto desse sal? 45. 20 quilos de sal, né? 20 quilos de sal. Mas ele vem todo apropriado pra boi. E pra... Olha. Tem um suprimento do Chico. Tá acabando. Mas a gente de todo, porque só um montar assim e bota. Isso é de tarde, de manhã e de tarde. Já falei, né, meu povo? Esse já que ganha liberdade, mas bota ração, ele volta tudo pra casinha de volta, comer ração. Aquela dali ganhou um colar, aquilo ali é uma tampa de balde. Um balde fininho, maneiro, pra ela não passar pela cerca, ela é a única que passa. Tem duas ali comendo um coxo. Esses daqui são sabidos, bebem água na biquinha. Diga que tem um bicho besta. Bebe água na biquinha, menino. Água fresquinha. E os gansos estão soltos, só palestrando. Só tem aqui dentro mesmo uma marreca e algumas galinhas. Gente, para quem já perguntou, Ana, para quem já disse, Ana, planta uma plantação de bambu. Gente, olha isso aqui, ó. Isso aqui é uma torceira de bambu. Que a gente colocou, o Aldo colocou um bambu aqui para nascer. Olha o tanto que já tá. Olha o tanto de bambu que já tem. Isso aqui foi um pedaço de bambu que o Aldo colocou aqui, ó. E deixou ele crescer. Menina, já tá tão grande, tá maior do que as bananas. Então daqui uns dias a gente vai ter sim uma torceira de bambu aqui, né? Para fazer alguns trabalhos. Olha o tanto que cresceu, ó. Cresceu um pra cá, ó. E cresceu um pra lá. E tem um bastante bambu crescendo. O Ado tapou aqui um pouquinho pra ter água pros gansos. Eles vêm tomar banho, por isso que tá suja. Eles vêm tomar banho aqui. Ali a gente tem um bocado de coco pra gente tomar água. Viu? Gente, vocês acreditam que assim elas engordam mais? Porque assim elas comem... Bebe água e descansa. Mas antes, minha gente, essas cabras sumiam no meio do mundo, só chegavam de noite. Elas enchiam o bucho, mas também andavam demais. E aqui não, a gente deixa elas bem alimentadas. Elas comem, bebem água e vai procurar sombra. Pra deitar. Só o Chico como o dia todo, o Chico, viu? Passa o dia todo enruendo nesse pasto, velho. Nem a ração elas terminaram, porque eu botei mais mato. Aí os pinta, as galinhas vêm ajudar. Aqui tem água fresca, lá embaixo tem água fresca. E teve gente também que falou que aqui essa água ia esquentar. É porque essa água, minha gente, ela vem direto da caixa de 2 mil litros. E a caixa lá é na sombra, lá no caminho. E ela não fica parada, né? Sempre quando eles bebem, chega água aqui. Ó. E assim a gente começa o dia. E nega aqui me esperando, sei não, viu? Gente, vocês acreditam que faz 3 dias hoje que o Ado soltou as gansas e ela já botou ovo? Só tava esperando a gente ir soltar mesmo. Aí ela fez o ninho pra ali, ó. O Ado cobriu. Aí fica todo mundo vigiando.
Elas vieram fazer o ninho bem aqui, por aqui, ó. Elas põem e depois elas cobrem. Ó, diz que é bem aqui, abaixo da galinha. Elas já estão por aqui. Ah, tá, o tamanho do ovo. Bichão grande, viu? É bom fazer uma cerquinha, né? Com a tampinha, pra elas entrarem. No lugar que ela entra, o cachorro também entra. Então não adianta nada. É mesmo. Elas têm que cuidar, né, Ada? Mas o bom é que as galinhas tiram pintinho aqui ao redor de casa e os cachorros não comeu, não. Porque eles não, acho que não deram fé, né? Cobri também, pra eles não dar fé. E Lampião fica aqui, ó, vigiando o dia todo. Isso é um tipo de orquídea que o Ada trouxe de uma árvore lá do vizinho. Aí botou aqui, minha gente. Olha o cacho que ela botou agora. Parece um cachinho de fruto, né? Mas é, ó. Gente, eu estou aqui com tripé, enxada e vassoura. Vou dar uma organizada aqui hoje, nesse cantinho. É, lavar essa caixa que tá desse jeito aqui, ó, com lodo, e vou organizar minha caída de água, vou lavar o pocinho, vou organizar o pocinho que ele ficou sujo, porque, ó, a água começou a cair pra lá, aí deixou de cair cá, aí fica a água parada, aí fica suja. Vou destapar ele, vou limpar ele, e vou limpar essa caixa, e puxo o tripé pra mostrar pra vocês a limpeza aqui. Mostrar pra vocês como é que tá agora e como é que vai ficar depois. Vou organizar essa caixa aqui, que ela tá meio arriada. O Ada foi lá no outro sítio. Lá, o outro sítio é até daquele morro ali, que se chama Ada Limeira. Ele foi buscar a mangueira que ele comprou. Que Lenira mandou um dinheiro pra ele comprar a mangueira. Pra organizar a mangueira aqui da encanação. Aí ele comprou e foi buscar, que veio no caminhão da feira. Ó, a água por onde tá caindo. E esses daqui, acabaram de vir pra o açude. Tomar banho, chega bem de fininho. Fazer farra no açude. Tive que abrir um pouquinho aqui para descer essa lama. Deixar ele limpinho, porque amanhã aquela água que tá caindo lá, eu vou organizar lá para ela cair aqui. Que o lugar dela é cair aqui com por essa caída. Só que a caixa riou, ó. Esses dias chovendo, né, minha gente? A terra fica muito mole. Aí hoje eu vou organizar ela para botar ela direitinho. Pronto, agora vamos embora limpar aquela caixa.
abençoado chegou e veio me ajudar. Terminei de limpar a caixa. Aí chegou aqui, já mandei ele fazer o pé da caixa aqui, ó. Deixar ela bem fixada, que ela não tava bem, não. Tava riada. Aí botei a torneira mais pra lá, pra cair água pra lá. Já dei uma limpada aqui, depois vou tapar pra ele encher. Vou fazer minha caída de água de novo. Chegou o verão, né, minha gente? Aí fica bem bonitinho. Eu gosto de ver minha água caindo na folhinha limpinha, cachoeirinha. A aven que eu plantei, tá vendo? A aven que eu plantei, da aven que eu limpei, porque essas aven caí, não é que pegou? Bonitinha. Vou lá fazer um pé dessa palmeira pra Jana. Ela vai levar, vou mandar até tu arrancar agora com a enxada. A cara rajada, todo mundo vem escuriar, viu? Deixa eu estar o galo aqui mais eu. Agora é cara rajada que tá aqui. Tu quer o quê, cara? Já comeu, já? Já, minha véia? Ô, chove a noite, ô, chove. Passar a escova mais, né? Tá cheio, tem um lodinho ainda. Matava na mulher. Agora eu vou esperar encher pra ver onde é que a água vai esborrar pra mim fazer minha queda de água aqui. Aí eu deixei a caixa enchendo lá pra depois fazer a queda de água e o Aldo agora vai desenrolar a mangueira. Tem quantos metros essa mangueira? Ó, minha gente, foi a Lenira que mandou, vi? Um dinheiro pra ele comprar a mangueira, porque ela viu que ele fez a mangueira com aquela dali, ó. Aproveitou as que tinha, ela mandou para comprar mangueira adequada para fazer encanação. Comprei, Lenira. Comprei, ainda sobrou dinheiro para comprar outra coisa. Tá vendo? Obrigado, viu, Lenira? Obrigado. Agora ele vai fazer a instalação, é hoje? Vou desenrolar ela e vou ver. Que deixar aí, estirada, né? Não sei se eu botar por esse lado ou botar no cadeado de carreira mesmo. Olha os passarinhos lá em cima, rolinha. Isso é enquanto a Nina não vê, né, Ado? É. Ó, ela tá ali, a pastinha todinha assim, é naquela ali, aquela rajada. Vou armar a rede aqui na sombrinha. Pra ir cuidar. Serviço não falta aqui não, viu? Graças a Deus. Gente, o Ado foi desenrolando a mangueira até lá. Na caixa. Tá chegando lá já. 100 metros. Olá, meu povo. Estamos aqui para mais um vídeo, minha gente. Gente do céu. O sol agora esquentou. Já é tarde. Eu nem vou cuidar de almoço, viu? Já vou organizar aqui. Comecei a organizar aqui, limpar. Pra fazer tipo uma jantinha pra gente comer de tarde. Porque almoço hoje não vai dar mais não, gente. Eu comecei a fazer as coisas, desci lá embaixo, como vocês viram, organizei as coisas. O Ado chegou, o Ado foi para outro sítio buscar a mangueira, que veio no carro da feira, que hoje é dia de feira, hoje é sábado. Gente, vou postar esse vídeo ainda hoje, vou deixar tudo organizado, porque amanhã a gente vai vir comemorar o dia dos pais, né? Aqui no Recanto tem dois pais, tem o Aldo e tem o Dedeza, né? O David. Aí, de Johnny vai vir, o Johnny vai trazer ela, porque ele também vai trabalhar amanhã, que é em feriado e o John trabalha com turismo. Aí quando é em feriado é que tem mais trabalho. Tem três pais, viu? Tem três pais, é o qual? Três. E o meu Deus. Ah, tem três pais. É Deus. Com certeza. Tô falando da terra. Do céu a gente sabe que tem, né? Gente, é muito bem-vindo a mais um vídeo. Quem não é inscrito e quiser se inscrever, se inscreva, que nos deixará grato e feliz. E o ataque na luta, eu também vou esperar a caixa encher. Pra descer lá, pra organizar minha caída d'água, pra deixar o meu pocinho cheio. Tem gente, Diana, por que você faz esse pocinho que não tem serventia? A gente tem, eu acho lindo quando ele tá cheio, limpinho. A água caindo, bebedouro, e os animais vão beber água lá. Os cachorros vão, as gatas, os gansos, né, que estão soltos agora, eles vão também beber água lá. Porque eles gostam de beber água limpa, viu?
Aí eu gosto de fazer isso. Todo verão eu faço isso. Organizo aquela caidinha de água, deixo lá bem organizada. Gente, como vocês podem ver, né? Esse lado, ó, tudo organizadinho, graças a Deus. Tá lindo, viu? Chega o verão, fica lindo, lindo, lindo. Tudo limpinho. E é isso. Vou organizar aqui minha casinha e vou fazer o fogo. E vou fazer uma jantinha pra gente comer lá pra tardezinha. Gente, deixa eu dizer a vocês. Eu vou também mostrar hoje no vídeo, a pedido dos comentários, porque sempre tem nos comentários, Nana, você tem isso, você tem aquilo sobre árvore frutífera. Vocês viram que a gente limpou todo o pomar aqui. Gente, mas não só é isso que a gente tem de árvore, não. O sítio é em peso. De cima até embaixo de árvore. Aí hoje eu vou sair mostrando pra vocês o que a gente tem de árvore, certo? As que já deram os frutos, as que ainda não deu. Pra vocês, quem fica perguntando, Ana, você não tem limão, Ana, você não tem laranja, Ana, você não tem isso, você não tem aquilo. E a gente tem tudo isso. Aí, nesse vídeo, lá no finalzinho, eu vou mostrar pra vocês todas as árvores frutíferas que a gente tem aqui. De cada espécie, eu vou mostrar uma, pro vídeo não ficar muito longo. E vou... aí, vocês acompanham aí, pra vocês verem o que a gente tem aqui. A gente tem muita coisa que a gente ganhou, viu? A gente ganhou muita coisa. Tem coisa que a gente já colheu, tem coisa que já tá dando fruto, tem coisa que tem fruto, tem coisa que tá florido, tem coisa que ainda vai dar. E a gente nem tem espaço pra plantar tanta árvore mais. A gente não tem mais espaço. A gente tá arrancando um pra plantar outro, num caso assim. Quando a banana não tá dando, o adulto arrancou pra plantar macaxeira e milho. A gente tem milho também, que a gente já tá comendo, já deu fraquinho, mas tá bom. Tem a macaxeira que a gente tá terminando uma parte, né? E já tem outra que tá chegando. Aí, assim, a gente planta só pro consumo. Só algumas coisas que sobra que a gente acaba vendendo. Mais milho. Essas coisas a gente planta só pro consumo mesmo, né? Aí eu vou mostrar pra vocês as árvores frutíferas que a gente tem. Mas lá no finalzinho do vídeo, vou cuidar aqui. O Otto tá cuidando lá. E vou mostrar pra vocês o que der hoje, certo? E hoje mesmo esse vídeo vai pro canal. E Chico chegou ali, viu? Falando. Ó, o bom desse cercadinho que Chico pode vir aqui, ó. Ver nós de perto. Né, Chiquinho? Ó, ele entende, viu? É o Chico dela, meus pessoal. Tô por aqui. Eita, Chico cagão. Tem vergonha não. Tá ficando um boi. Já tá um boi, né? Mas esse espaço aí é todo dele. O Aldo acabou fechando ali. Porque ali ele passa, mas acaba não passa. A gente vai lá, abre a portinha. Aí ele vai pra lá, pra cima. Pra essa chã, comer o matinho. Né, Chico? Ah, minha gente. Trabalho dele que vai ser hoje até lá, olha. Ele quer cobrir a mangueira todinha. Até lá, menino. 100 metros. Chico tá por aqui, só pastando no mato verdinho, Vou fazer um cuscuz de milho hoje. Vou usar 4 espigas de milho. Aí eu gosto de dar uma fervura no milho. Porque depois eu não preciso molhar a massa. O cuscuz fica muito gostoso. Vou também cozinhar umas batatas aqui na panela de barro, um pouco para ficar bem chequinha. Tem um da vermelha e da branca. A gente acaba, eu não sei cozinhar batata sem ser abafada. Eu cozinho quase sem água, bem abafadinha para ficar chequinha. O milho eu vou deixar aí cozinhar um pouco para ralar. Aí quem me perguntou, Ana, por que você abafa assim a batata? Isso aqui é para abafar. Porque botar girimum, pode ser qualquer folha para abafar, para ela cozinhar quase sem água, para ficar enxutinha. Porque eu gosto dela enxutinha.
Meu inhama já tá quase pronto. A batata também. Vou olhar aqui, porque eu já vou ralar o meu milho, que ele já tá frio. Vou ralar. Tá no ponto, viu? A batata também tá boa. Eu vou deixar aqui fora. Ó. Gosto de batata assim, ó. Enxutinha, ó. Tá vendo? E pra ela ficar assim, a gente tem que cozinhar ela quase sem água. Ó. Vou deixar ela aqui esfriando. Deixar ela aqui no cantinho esfriando. Meu inhame também já tá bom. Aí eu vou ralar o milho. Já vem com cuscuz. Eu vou deixar a cuscuzeira. O inhame ainda tá bom, não. Vou deixar a cuscuzeira já esquentando aqui. Gente, eu vou deixar a cuscuzeira aqui já com água. Porque daqui a pouco eu já venho já com a massa já no pano. Aí já coloco. Minha gente, aí eu ralo ele assim, cozinhado, porque, ó, já fica uma massa pronta. Ela não precisa de hidratar mais, fica, já, a gente já enrola, bota sal e vai pra cuscuzeira. Simples assim, ó, agora ralei duas espigas, vou ralar mais essas duas, já a cuscuzeira já tá quente lá, já tá esperando. E também evito do milho tá se debulhando. Se a gente for ralar um milho normal, sem cozinhar, sem dar uma fervura, ele fica todo debulhando. Esse não, ó. A gente rala ele todinho sem se debulhar. Porque ele tá hidratado, tá inchadinho. Pronto, aqui só é agora botar o sal a gosto e levar pra cuscuzeira. Ah, que massa bonita que fica, minha gente. A gente ralar o milho seco, mas também eu sou a pinga, viu? Porque é exercício ralar milho. Ralei 4 espigas. Imagina quem ralava muito. Gente, olha a qualidade dessa massa. Ela fica uma massa perfeita, não precisa hidratar mais. Pra você botar o sal, enrolar aqui no paninho e levar pra cuscuzeira. Tirar uns carocinhos que... Os carocinhos que saltou. E tá pronta pra comer com o que você quiser, né? Com leite, com... Manchar os carocinhos. Fica aquele gostinho de cuscuz do... Do milho mesmo, ó, delícia. Já coloquei... Ui! Pode cair aqui. Já coloquei o sal. Agora, minha gente, vou fazer assim, ó. Tirar alguns carocinhos, fazer assim, ó. E levar pra cuscuzeira. Desse jeito aqui. A cuscuzeira já tá quente. Vamos embora cozinhar o cuscuz. Gente, botei o meu cuscuz no fogo, ó. Aí já a gente tem um cuscuz daquele gostoso. Vou tirar a bata desse camarão. Camarão bonito, minha gente. É 20 reais aqui um quilo de camarão. Mas esse aqui tá tão bonito, novinho. Que eu vi, me agradei e comprei. Meu quilo, mais rende, disse. Aí eu vou fritar ele. Sabe por quê? Porque eu tava com vontade de comer camarão com batata. Foi hoje. Vou assar também um pouquinho de charque gorda. E é isso. Vou fazer um pouquinho de leite, porque o Aldo gosta de comer cuscuz com leite. Aí eu vou tirar as baibinhas e já vou fritar. Depois de tratadinho, agora eu vou deixar ele aqui fritando. O cuscuz já tá prontinho, ó. Tá na fumacinha já. E aí, fazer um cafezinho quente. Pra gente terminar o serviço aqui, a gente vem comer. Gente, eu vou deixar tudo certinho aqui. Vou fazer a tapagem do meu pocinho pra encher, porque eu já fiz a queda d'água. Vou mostrar pra vocês. Eu vim encher o pote. Ó, vou varrer também esse caminho que tá desse jeito, ó. Enxugou, as galinhas começam a ciscar e já viu, né? Aí eu vou encher o pote. Eita, quer dizer, eu vim encher o pote e acabei que... Fiz a queda da água aqui, vou mostrar pra vocês como foi que eu fiz. Só usando o que já tem aqui, né? Aí, agora eu vou tapar o poço. A caixa já tá assim, ó, tá cheia.
Aí eu fiz assim agora, porque ali tem um quebradinho que cai água. Aí, ó, os gansos já vieram beber água aqui, ó. Tá vendo, minha gente? Aí ele já vem, fica bem acessível. A água do poço já tá bem limpinha. A água que tá caindo lá e tá descendo, porque eu vou tapar. Tá vendo? Ó, tem até um peixe aqui, vocês viram, minha gente? Nossa, tem um peixe. É uma traíra, porque traíra dá em todo canto. Na hora que eu tava limpando, eu vi que tinha um mussu. Mas eu não liguei pra ele não, mas agora eu vi que tem um peixe. Eu acho que é uma traíra. Vocês viram? Eu vi. Cadê? Deixa eu ver se a gente consegue ver. Nossa, ela morava aqui, eu não sabia. Pronto, aí eu vou tapar ali. Olha, água descendo, muita água descendo pro açude, tá vendo? Olha lá. Eu dei uma aberturinha aqui também. Olha a cara rajada, minha gente. Beber água na torre, já viram como os bichos daqui é. Olha pra isso. Gente do céu, o cara rajada tava, foi com sede. Disse porque ela comeu os camarão, que eu joguei uns camarão pequenininho. Ela comeu manina. Menina, mas deu sede em cara rajada, viu sim? Eita, cara rajada perreada. Tá vendo? Que ele gosta de água fresquinha, limpinha. Essa água aqui é corrente, ela vai começar a esborrar. Mas é, antes de ela encher, ela já começou a derramar, tá vendo? E agora eu vou tapar esse pocinho. Então, meu povo, aqui tá certo, ó. Já tapei. E eu nem vi o peixinho. Tá por aí nas lamas. Gente, agora eu vou deixar ele aqui enchendo natural. Com paciência ele vai encher. E amanhã quando eu vim, eu já vejo como é que ele tá. Aí aqui tem algo para os animais, né? Limpa à vontade. E é isso, ó. Tapei ali. E agora eu vou subir, cuidar nas loitas. E ficou assim, ó, limpinho. Até em casa. Tudo limpinho. Gente, antes que fique muito tarde, eu vou mostrar pra vocês. Eu vou mostrar de cada fruta uma espécie. Uma espécie. Quer dizer, de cada espécie eu vou mostrar um pé, porque é muita fruta. Se eu for mostrar tudinho pra você, vai ficar muito, muito longo o vídeo. E o Alda tá pegado no trabalho dele. Já é tarde, vici. Olha isso. Vai encaixar essa mangueira todinha até lá. Gente, vocês sabem, né? A gente tem muito pé de coco. E os primeiros pés de coco tá florindo. A gente também tem essa parte todinha até lá em cima de caju. Mas a gente também tem outros caju fora esse. A maioria desses caju foi o Manuel que nos deu. O Manuel e a Gisele, né, que trouxe. A gente tem amora. Isso aqui é um pé de amora. Isso aqui é um pé de jambe, do jambe vermelho. Isso aqui é de alporquia. Mas a gente tem mais dois pés fora esse de semente. Gente, laranja a gente tem bastante, tem muito pé de laranja. E esse aqui, ó, já tá cheio de fruto. É o primeiro pé de laranja que começou a dar fruto aqui. Essa é a laranja comum, mas a gente também tem muita laranja cravo. Para quem me pergunta sempre se eu tenho um pé de limão, gente, eu tenho um pé de limão. E não só esse aqui é um deles, mas a gente tem vários pés de limão. A gente tem pé de limão de todo... Eu acho que de toda espécie. Ó, tem outro pé ali. Esse aqui é um pé de laranja cravo, que muita gente conhece como tangerina. A gente tem outros pés. Isso aqui é de alporquia. A gente tem outro pé fora esse. Esse aqui é um deles. Esse aqui é um pé de manga rosa. A gente tem dois pés de manga rosa, mas já tem várias mangas enxertadas. Gente, só manga rosa a gente tem dois pés e já tá florando, ó.
Tá vendo? Tá todo florido. Mamão, a gente tem muito. Vocês sabem que a gente sempre colhe nos vídeos, então vamos pulando mamão, ó. Gente, graviola a gente tem bastante pé de graviola. Eu não sei nem dizer pra vocês a quantidade, mas é muito pé de graviola. A gente já colheu graviola e todas essas graviolas a gente ganhou da Dianete. Bem ali tem um ninho de galinha. Essa aqui é a Doviale Doce que a gente ganhou do Jadson. Ela tá podada agora com a do podor, certo? A gente também tem pé de pinha. É o único pé de pinha que a gente tem, que a gente plantou bastante, mas não deu. Não conseguimos. Isso aqui a gente ganhou de Lenira. É enxertada. E ela tá podada. Pé de jabuticaba a gente tem 3. Tem 2 enxertados que bota o ano todo, ó. Isso aqui eu acabei de colher a safra, mas já tá todo florido e cheio de frutinho. A gente tem 3. 2 florado botando e um novinho que a gente ganhou também de Anete. De um inscrito lá de Maceió. Manga, a gente tem vários tipos de manga. Manga palme, manga espada. Vários tipos de manga a gente tem, que a gente plantou. Todas essas frutas que eu tô mostrando pra vocês, a gente plantou todas. Umas é de enxerto, outras é de semente. Mas todas a gente ganhou, a maioria a gente ganhou. Isso aqui é um pé de saputi, enxertado, ó. Isso aqui é raro pra mim, porque eu não conheço isso aqui. Gente, esse pé de umbu também a gente ganhou da Anete. Bem pequenininho, olha o tamanho que tá essa árvore. É bem raro aqui na minha região também. Eu nunca nem vi umbu, aquele umbu que tem muito no sertão. É onde você anda, tem uma árvore. Isso aqui é laranja cravo. Ó, isso aqui é um pé de atimoia, que é uma fruta que é família da graviola e da pinha. Manga e espada a gente tem vários pés, ó. Florido, vici. Gente, isso aqui é um pé de axaxariú que a gente ganhou do Manuel e da Gisela, ó. O axaxariú também é muito raro pra gente, que a gente também não tinha. Esses tipos de caju que a gente tem, eles botam o ano todo, ó. É o ano todinho florido, desse jeito aqui, ó. Esse aqui é o jambo branco. Chama o jambo branco, que ele é rosinha, pequeno, que a gente ganhou também da Lenira. Já botou, a gente já até comeu dele. E tá crescendo, é enxertado. A gente tem a almenda, que a gente conhece aqui como almenda, que já também botou os seus frutos. Que a gente, eu trouxe uma mudinha da praia e tá desse jeito. Aqui a gente também tem um pé de ingá, que a gente também já colheu. Com 2 anos a gente começou a colher e tá florido, ó. Florido. E olha a árvore dela. Gente, abacate, a gente tem bastante pé de abacate, mas é bastante mesmo. Eu não tenho nem como mostrar pra vocês todos os pés de abacate que a gente tem, que é muito. Pé de enxerto, pé de semente. Aqui é um deles. Bem aqui, pertinho da casa. Pé de romã, a gente tem bastante. Mas é pé de romã com força que a gente tem. Aqui é um deles. Pé de fruta pão, a gente tem 2. Esse aqui é um deles. Pé de açaí, a gente tem vários. Esse aqui é 2 deles. A gente plantou aqui, ó, pertinho da fonte. A gente tem árvore que eu nunca vi. Isso aqui é um pé de elixir que eu ganhei de uma inscrita lá de Recife. Ela me visitou e trouxe bem pequenininho pra, num copinho descartável. Ele tá desse tamanho agora. Elixir, vocês já viram? Aí aqui tem ingá, azeitona. Essas azeitonas já tinha. Olha, azeitona, goiaba e araçá já tinha. Jaca, a gente plantou uma jaca também de semente. A gente também tem pé de jaca. Pé de uva a gente tem, só nunca botou. Já floresceu bastante. Isso aqui é um pé de uva, mas nunca botou uva. Pé de cereja, que aqui bota uma fruta vermelhinha, que a gente ganhou um pé lá do Jades também. O Ado mudou ele de lugar, não sei nem onde ele botou. Mas a gente tem pé de cereja. Pé de cacau, a gente tem pé de cacau. A gente tem pé de café. Pé de pimenta do reino. Pé de uruncum, que a gente conhece como açafroa. Eu vou mostrar pra vocês mais outro pé de limão. Esse aqui é um pé de limão, ó. Pé de limão. A gente também tem pé de acerola, que é isso aqui. É o segundo, viu? Tem esse outro. A gente tem essa árvore aqui, que é... Eu acho que é imbiriba o nome dela. Que é pra... O Aldo plantou, trouxe da mata, plantou aqui pra... Que a semente é muito boa pra dor. Linda ela. A gente tem pé de carambola. Isso aqui é um pé de carambola. Essas árvores que vocês veem bem grandes assim, que tem bastante aqui no sítio, elas são ipê.
Ipê que veio lá de Mato Grosso. Quando eles vieram todos eles numa depósito de sorvete. E agora estão essas árvores, ó. Gente, essas são as árvores que eu tenho aqui no sítio. Não sei se eu tô me esquecendo de algumas. Mas comente aí, meu povo. Comenta aí se tá faltando mais alguma árvore aqui no sítio. Todas que a gente tem são essas. Pé de pitomba. Eucalipto a gente tem. Eu mostrei mais as árvores frutíferas, certo? Agora eu vou subir, que eu vou dar comer essas atrapalhadas aqui. E vocês deixem aí nos comentários o que é que a gente não tem de árvore. Porque talvez eu esteja me esquecendo, né? De algumas. Olha, tudo que eu mostrei pra vocês tem bastante. Isso é um pé, muitos pés. É laranja, é limão, é tudo que vocês viram. Então é isso. Ó, a jantinha tá ficando pronta. Vici, eu vou subir pra botar mais comida pras cabras, ó. Toda suada, mas é assim mesmo. Bora? E o Ato tá continuando o trabalho. Depois, quando a gente largar, é que a gente vem jantar, porque já vai estar quase de noite. A gente tem pitaia que a gente ganhou do Jadson. Ó, o tamanho que cresceu. Crescendo. Aqui a gente tem a plantaçãozinha de abacaxi. Aqui é outro pé de jambo. Isso aqui foi o primeiro pé de jambo que a gente plantou. Aquilo ali, ó, é um pé de abacate de enxerto. Gente, a gente também tem siliguela. E não só é um, é vários pés de siliguela. Todos já estão botando. Plantou um galho daquele mesmo aqui, ó. Cheio de frutinho. Ó a florzinha. Cajamã ou cajarana, vocês sabem que eu sempre mostro nos vídeos. Mas a gente não só tem esse pé, a gente tem outro, mais dois pés. E os dois pés que a gente tem, o Aldo fez enxerto desse daqui. Que eles também já botaram. A gente tem vários pés, tá vendo? E laranja também, ó, como vocês podem ver. Temos vários pés de laranja. Manga, só aqui a gente tem dois. Eu acho que eu mostrei todo pra vocês. Não sei se tá faltando algum. Essas árvores que vocês vê aqui perto de casa é pé de ipê. É outro tipo de ipê. Isso aqui é o ipê do roxo, que é a coisa mais linda. Quando ele começa a florir. E eu acho que eu mostrei todos pra vocês. Pra vocês não ficar com dúvida achando que eu tenho ou achando que eu não tenho. Então é isso, meu povo. Jaca a gente tem vários pés, né? Só aqui nessa carreirinha aqui, pertinho da casa, a gente tem três pés de jaca. Ali tem mais um e ali tem mais outro. São vários pés de jaca. A gente nem sabe se a gente vai colher jaca desses pés, mas futuramente vai ter um sítio aqui repleto de tudo, né não? E assim se fim da tarde aqui no recanto. Ei, todo mundo na janta. É todo mundo na janta. Tu cai, Bela. Bela, Bela. Ó, não diga que essas cabras é perigosa. Vocês estão vendo onde Bela tá se atrepando? Sei não, viu? Não gosto nem de ver essas coisas. E Chico tá lá, mal belo. Gente, eu gosto de subir aqui só pra ver a paisagem, acredita? Lá embaixo tem um casazinho de pato. Na beira da caixa. Ó. Mas eu subi porque eu vim tirar comida pra ele. Porque aqui, ó, eles estão desmatando. Aí tem uns pés de azeitona que a gente tirando tá ajudando eles, né? Porque eles vão derrubar mesmo. E eles gostam de pé de azeitona. O Chico já tá comendo um aqui, ó. Mais belo. Gente, minha janta ficou pronta, viu só? Uma charquezinha na brasa, camarãozinho sequinho, ó, meu cuscuz, hein? Menino, isso aqui tá um cheiro bom, até partir aqui, ó. Menino do céu, isso aqui a gente come até sem carne, com a manteiga, com leitinho, fui um pouquinho de leite aqui, ó. Uma delícia. Comida dos cachorros. Já cozinhar pra fuba. Agora vamos alimentar toda essa turma aqui pra gente jantar. Depois que todo mundo tiver com o buchinho cheio, a gente vem tomar o cafezinho, né? Ó, dessa rampa tudo de buchinho cheio, tá vendo? Meia ração, todo mundo na ração. Aí eu vou botar a comida dos cachorros aqui. Mas Duque, Neguinha e Forofofão tá em casa. Só tá em casa a Nina.
e nego. Aí eu vou dar comer a eles e vou deixar o deles aqui. Quando eles chegarem, eles comer. Tudo no meio do mundo, mano. Aqui. Toma, nego, vem. Vem, nego. Todo mundo já comeu, vai encher o bucho. Só esse que tá no meio do mundo. Já tá ficando de noite, ó. Já tá escurecendo e o aranha já tá pegado aqui. Terminou de lá até cá? Ó, terminou. Também foi de lá da caixa. No caso, ele cavou 100 metros. Aí amanhã faz instalação de novo. Amanhã faz instalação de novo, é? Só conectar a mangueira aí. Pronto, bora comer aqui. Lá tá conectado. Bora comer. A gente vai jantar e terminar o vídeo, porque, ó, tá de noite. De noitinho, ó, de comer a Nina e a cara rajada já comeram, viu? E a nego mais duque, forofofão e neguinha estão no meio do mundo. Agora deram pra caçar, mim, que eu não sei que vício é esse. Olha. É uma prova que tá de noite. As duas acendeu de uma vez. Agora eu vou comer, viu? Vou comer porque o ar tá demorando. Vou comer enquanto o café tá quentinho. O nego já tá no lugarzinho de lá. E a cara rajada manhã tá comendo ainda, que essa comida que eu botei, ela é saborizada com sardinha, né? Aí fica uma comida gostosa, elas gostam, viu sim? Tudo comendo. Então, meu povo, como vocês podem ver, ó, tá de noite e eu vou botar meu comer, viu? Vou comer com a demora demais. Eu vou comer de tudo um pouco. Cafézinho quente. Deixa aqui na beira do fogo para ficar quentinho. Acho que é a batata, como tá enxutinha. Delícia. Um pouco de limão também. O que ficar de batata e inhame, a gente já come no café da manhã. Fui adoçar meu café. Pegar um banquinho. De tudo um pouquinho. Bora, água. Deu de noite, o homem não largou. Misericórdia. E eu vou me sentar. Não. Tem uma. Tem uma lá no leite. É que sim, viu? É cuscuz de milho, viu? Cuscuz de milho. E o filete também.
Tá gravando? Olha, pessoal, comer. Hora da janta. Tem charque e tem camarão. Então, meu povo, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Olha, a lâmpada fica assim. Quando a gente se move, ela acende. Deixa eu acender a lâmpada aqui do celular. Deixa eu ver. O celular não acende na lâmpada. Gente, muito obrigado. Tchau. Esse é o vídeo de hoje e até o próximo vídeo. Tchau, meu povo. É assim. Tchau, meu povo. É. Que ela tem um sensor, né? Aí quando a gente se move, ela... Tchau.